Papai, ele não quer varrer, ele quer papar, ele quer jantar, mas o Roy, mas cadê o Roy? Cadê o Roy, papai? Não sabe? Ele tá onde então? Ele tá aqui? Tá, ele fugiu. Agora não tem mais ginger nenhum aqui. Você pode ir pra lá, o Jim. Agora vamos dar comida. Vamos dar comida pra ele. Compre. Agora, papai, vamos fazer o suco pra ele. Eu gosto tanto de suco. Papai, papai, você pode dar pro Tom e pro cachorro, mas isso dá até alguma cenada. Hoje é o dia dos aliens. Papai, hoje é hora de dormir. Eu botei a asa agora. Ela pode dormir aqui. Eu acho que certeza ela pode dormir. É porque tem figurinho. Tem figurinho aqui, olha. Tem figurinho. Opa, parabéns. Agora sim dá pra comprar doce pra eles. Mas eles podem comer doce. É porque a figurinha. Vamos ver. Vamos ver que tá ali. Vamos ver. O que a figurinha foi? Essa aqui, tá aqui. Eita, aconteceu uma coisinha. Ela se abriu. Ela foi brindando a casa. E agora eu vou colocar. Aqui tá perfeito, né, papai? Eu coloquei ela lá cantando. E aí ficou perfeito. Agora dá pra sentir. Calma aí, deixa eu colocar a Angela pra dormir agora. Ela que eu precisei dormir. Mas eu comprei comida pra ele. Agora vamos dar um pouquinho pra ele. Dar um pouquinho de comida. Comida pra ele. Pode comprar? Isso. Eita. Parabéns. Comeu. Agora sim, ficou tudo normal. Agora vamos botar ele pra jogar. Isso. Agora vamos apertar aqui. Papai, já senti
Você tudo faz o toque então amigo no celular. Bateu! Pronto. Ah, aperta o X. Parabéns agora. Quando ele joga, eu vou botar pra ir na piscininha. Que piscininha gostosa, né? Vamos jogar o jogo da piscininha agora. Jogar o jogo da piscina! Papai, eu sempre faço as coisas com você. Mas eu sempre... Eu vou pegar o baú. Peguei. Opa! Opa! Raps, cuidado, Raps. Calma aí. Calma aí, eu vou. Calma aí, eu tô brincando junto com a piscina. Sai, Raps. Eu tô mais grande. Tô mais grande do que eles. Eu tô mais grande. Deca, sai da... Eu ganhei! Agora é a sua vez, papai. Sua vez. Sua vez, papai. Coelhinho. Vai, sua vez, sua vez, sua vez. Minha vez? Mas você... Ih! O Tom ganhou! Papai, você me vê jogando. Mamãe, você joga quanto tempo? Mamãe, você joga quanto tempo? As duas jogaram. Pega a base de xixi, a carreta de xixi, xixi, amargo, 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 amargo. Que dia amargo essa, é mesmo? Ai, que isso, tô. O celular tá travado. Travado. Assim. Nunca. Uma vez, papai. Come on, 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 come on